hoje eu participei de um evento aqui no Projeto do Recreio, que esse evento foi para os empreendedores do Rio de Janeiro. Foi um evento onde eu aprendi muito, várias técnicas para o meu desenvolvimento pessoal e profissional. E aí nós vamos crescer e expandir na nossa empresa, porque conhecimento nunca é demais. E nós vamos agregar esses valores. Eu vi a minha empresa crescer, sabe? Hoje eu vi um futuro, né? Não foi só, como ele falou, nunca esqueça de olhar da onde você veio, né? Do início, para você não perder o foco. Porque é um dia inteiro, mas são poucas horas para o conhecimento todo que a gente tem que adquirir ao longo da nossa vida. E eu acho que eu dei o pontapé, eu iniciei, entendeu? E agora eu sei o que eu quero e aonde eu vou chegar. Eu e minha esposa, nós viemos com o intuito, nós estamos começando literalmente do zero, diferentemente de alguns irmãos, de algumas pessoas que estavam aqui hoje. A nossa ideia era justamente coletar informações, coletar esse conhecimento que os palestrantes nos passaram e realmente fazer a nossa base, né? Com toda certeza, nosso dia de hoje foi muito proveitoso. Convido vocês a participarem desse evento maravilhoso. Eu vim representando o meu e-commerce. Futuramente a gente quer estruturar e transformar numa loja física. Muita estratégia para posicionar a marca, tanto no digital, que é o novo normal, né? A gente precisa saber o que fazer em cima da internet para captação de lead. E convido vocês para que venham viver essa experiência. Eu não posso contar muito. Tem que vir aqui, tem que vir participar. É mágico.